Oi, gente! O vídeo de hoje é uma mistura de parceria com Faça Você Mesmo. Hoje eu vou falar pra vocês sobre o giz pastel. Eu recebi essa paleta da loja Meu Aplique, mas o que é giz pastel? Como vocês repararam, hoje eu tô de cabelos coloridos, azuis, rosa, vermelho, roxo, amarelo. E o giz pastel é uma alternativa pra quem sempre teve vontade de ter mechas coloridas ou cabelo todo colorido, mas não pôde em decorrência de trabalho ou talvez os pais não deixam e tem algum problema com isso e não pode ter o cabelo colorido. O giz pastel não é um cosmético, é na verdade um giz mesmo para pintura, então ele não agride o cabelo, ele só tem que ser misturado um pouco na água e prontinho, e passa no cabelo. E ele fica dessa cor. Como vocês repararam, o meu cabelo ele tá escuro, então ele não tem esse problema de ter que descolorir o cabelo, como é necessário para fazer mechas coloridas. Ele pega em cabelo de qualquer cor. Olha, meu cabelo tá escuro, ele pegou aqui o azul, o vermelho, rosa. Adorei esse azul aqui. Mas eu adorei o resultado. Essa paleta é super útil. Lá no site Meu Aplique, ela vem direto da China, eu não me lembro exatamente o valor, mas essa é a maior. Tem umas paletas menores, tem com 6, tem com 12, e o preço é bem baratinho, assim, super acessível pra todo mundo. Ela vem direto da China, então demora em média um mês pra poder chegar. Eu estava há muito tempo querendo essa paleta, porque eu não posso ter mechas coloridas e eu acho super lindo. E foi super útil pra mim e o resultado é super satisfatório também. Eu espero que vocês gostem e se vocês quiserem aprender a fazer, continue assistindo esse vídeo. É super fácil, você não vai precisar de ninguém pra te ajudar, como vocês viram. Só vai precisar mesmo de uma chapinha de giz pastel e um pouco de água. Eu espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida sobre giz pastel, podem deixar aqui nos comentários que eu respondo todo mundo. Eu vou deixar o link da loja Meu Aplique também, pra quem quiser verificar preços, prazos de entrega e tudo isso. Então é isso.
Não esqueçam de clicar no joinha e de se inscrever no canal. Beijo!